o impacto da inteligência artificial generativa nos negócios de cloud, especialmente nesse momento que as empresas começam a rever seus custos de contratação na nuvem? Olha, Ana, o impacto é grande. Por quê? Porque a inteligência artificial, de maneira geral, ela usa informação para te dar um benefício, qual? Um benefício de produtividade, um benefício de agilidade em todo o processo. Ela usa essa informação, processa essa informação e te gera o que você precisa. A inteligência artificial generativa, ela mais do que isso, ela também ela te trabalha a informação, ou seja, ela te dá uma informação que você ainda não está preparado para receber, ela te dá uma visão diferente. Para isso ela precisa de processamento, então ela vai aumentar sim o mercado de cloud, a gente aposta nisso. Inteligência artificial generativa é hype? É hype, super hype. E a gente vai falar sobre isso nos próximos 5, 10 anos, eu não tenho dúvida nenhuma. Então ela veio para ficar no mundo dos negócios? Veio. Falei no meu painel mais cedo e eu acho de verdade. Eu acho que a inteligência artificial generativa, a inteligência artificial de maneira geral, veio para ficar. A gente precisa aprender a trabalhar com ela, a gente precisa saber trabalhar com ela para aproveitar o melhor possível e não ficar com medo do que ela vai trazer. Eu acho que, a gente, claro, como tudo na vida, a gente precisa se preparar para isso, precisa ter processo, precisa ter governança. Mas a gente precisa aproveitá-la, acho que vai ajudar muito a gente. As empresas e a sociedade. Mas como que as empresas estão chegando aí em Embratel e pedindo para usar a inteligência artificial generativa, por exemplo? Então, a maioria das empresas, eu estou falando a maioria porque tem empresas que têm maturidades diferentes, a maioria das empresas, elas não sabem exatamente nem o que é, nem como usar. Então, o que a Embratel faz hoje é, primeiro, mostrar para elas o que é a inteligência artificial. Casos de uso que a gente tem dentro de casa, usando a Claro, a gente tem alguns casos de uso já em andamento, e mostra como é que ela deve usar isso. Então, o como aí é, isso tudo que eu falei, tem que ser usado com dados fidedignos, a gente precisa trabalhar a informação de maneira correta, a gente precisa ser ético, porque eu não posso, claro, infringir a Lei Geral de Proteção de Dados. Então, a Embratel apoia nessa consultoria. E ela entendendo isso, indicando o que ela precisa, a gente implementa isso também. É um mercado, quando a gente fala de inteligência artificial, que se comunga com cloud, se comunga com 5G. Se comunica com 5G, se comunica com segurança, se comunica com edge computing, porque eu vou levar essa inteligência para a ponta. Então é um mercado que vai se comunicar com tudo, eu não tenho dúvida nenhuma. Eu brinco, cloud, segurança, o 5G, elas mais do que... são pilares do que a gente vem pela frente aí, né? A gente não vai conseguir viver sem essas tecnologias.